Boa tarde a todos e a todas. Sejam bem-vindos à sessão de Tecnologia, Inovação e Segurança Marítima no Século XXI, Desafios à Proteção da Amazônia Azul. Meu nome é Adalberto Luiz Val, eu sou coordenador dessa sessão, indicado pela SPPC. Eu sou pesquisador na área de adaptações a mudanças do ambiente no Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, que fica em Manaus, Amazonas. E eu tenho prazer de apresentar aos senhores o comandante William de Souza Moreira. Ele é bacharel em Ciências Navais, tem dois doutorados, um em Ciências Navais pela Escola de Guerra Naval, em 2003, e outro em Ciência Política pela Universidade Federal Fluminense, em 2013. Ele é pesquisador do Centro de Estudos Políticos Estratégicos da Marinha e do Núcleo de Estudos Estratégicos Avançados da Universidade Federal Fluminense. O comandante Moreira é o único presente nessa mesa hoje, tendo em vista que os outros dois palestrantes não puderam chegar a tempo a Belo Horizonte. O professor Milbert, da Universidade Federal de Rio Grande, estava atendendo uma missão em Nova York e não conseguiu tomar o voo de volta para o Brasil, portanto não conseguiu chegar a Belo Horizonte. E o nosso outro colega participante, o Sérgio Stephen, também não conseguiu sair do Rio de Janeiro esta manhã para vir para Belo Horizonte. Portanto, eu estava conversando agora com o comandante Moreira e nós concordamos em ampliar um pouco mais a exposição que ele fará aos senhores. Portanto, comandante, é a sua vez. Como dizemos em inglês, the floor is yours. Vamos em frente. Obrigado, doutor Alberto. Gostaria de cumprimentar a todos os presentes e fazer aqui um agradecimento especial à SBPC e à comissão organizadora desse extraordinário evento, pela honra que me concedem em poder estar aqui, participando nessa tarde com os senhores, abordando um tema que é de elevado interesse para nós, da Escola de Guerra Naval e da Marinha como um todo. Queria também fazer um agradecimento especial à Diretoria Geral de Desenvolvimento Nuclear e Tecnológico da Marinha, que acolheu e apoiou essa nossa participação em torno desse tema. Agradeço também a presença e registro a presença do nosso pró-reitor de pesquisa e pós-graduação, que é o Almirante Magno, que nos prestigia aqui com sua presença. Eu sou o professor William de Souza Moreira, da Escola de Guerra Naval. Eu também sou coordenador do programa de pós-graduação em Estudos Marítimos, um programa jovem, que está no seu quarto ano de atividade, trabalhando com a quarta turma, em nível de mestrado profissional, que tem um propósito básico de contribuir para a formação de quadros em nível de pós-graduação para atuar nas diversas instituições e setores ligados à área marítima e às questões relativas ao mar. Nesse programa, nós temos uma linha de pesquisa específica voltada à ciência e tecnologia, inovação e poder marítimo. E isso nos motiva a abordar esse tema, a realizar sistematicamente estudos e pesquisas em torno da tecnologia e inovação e a segurança marítima no século XXI, desafios para a proteção da Amazônia Azul. Né? Há nessa mesa, que infelizmente os outros dois participantes não puderam estar, mas há uma proposta de abordagem multidisciplinar
desse assunto, pois o campo dos estudos marítimos, ele necessita, ele tem por natureza uma vocação interdisciplinar, então ele necessita da contribuição de outros domínios do conhecimento à medida em que eles abordam, se preocupam com as relações e interações do homem com o mar. E a questão da interdisciplinaridade, ela é fundamental nesse caso, porque no século XXI, acho que é uma tendência no desenvolvimento e na evolução da ciência, na busca por essa integração de saberes, né? Sem deixar de reconhecer o valor que o processo de disciplinarização da ciência, que se intensificou na virada do 20, né, e trouxe grandes benefícios, mas o fato é que a complexidade dos problemas do século XXI está a clamar por contribuições de diversos campos do conhecimento. E a prática interdisciplinar, ela é fácil de propor, mas nem tão fácil de executá-la, né? Juntar pessoas de diferentes domínios, de diferentes formações, para trabalhar num tema comum, requer uma certa disposição e compreensão para as diferenças que são inerentes justamente às formações próprias de cada um, né? Requer a disposição de, às vezes, deixar o conforto da linguagem de formação própria para ouvir outras formações discursivas. Nós bem sabemos que há determinadas profissões, há determinadas formações que têm uma linguagem muito própria. Acho que o direito essa diferença é bem marcada, né? O pessoal costuma falar no jurisdiquês. Aliás, temos ouvido e aprendido bastante nos últimos tempos. Mas isso é verdade também para outros domínios. O pessoal das ciências humanas das chamadas hard sciences tem suas próprias linguagens, né? Então, talvez nunca tenha sido tão importante essa integração de saberes e a formação de pontes de conhecimento e compreensão entre esses dois mundos que nem sempre dialogam da melhor forma possível. Me refiro às humanidades e às chamadas ciências duras, né? Então, isto posto, eu gostaria de mostrar aos senhores, inicialmente, um mapa das chamadas ciências do mar, que nos foi apresentado o ano passado, numa aula inaugural proferida pelo então presidente da CAPES, que era o Dr. Carlos Nobre, e que aparece nesse primeiro slide aqui. Isso dá uma ideia do esforço em nível de pós-graduação, de produção do conhecimento relativo às ciências do mar, né? E observem que agora está aí em vermelho, mais escuro, pela primeira vez aparece um programa da área de ciência política e relações internacionais da CAPES, que é justamente esse em vermelho da Escola de Guerra Naval, o Programa de Pós-Graduação em Estudos Marítimos, que traz a contribuição, um novo tipo de contribuição para esse esforço de domínio e de produção de conhecimento relativo ao mar, inerente ao campo da ciência política e das relações internacionais. Mas, isto posto, eu vou seguir esse roteiro, inicialmente abordando alguns aspectos relativos ao oceano que nos circunda, a ciência e alguns aspectos estratégicos que são inerentes a esses dois subtemas, vamos dizer assim, né? Em seguida, vamos comentar um pouco sobre os espaços jurisdicionais, como a comunidade internacional logrou avançar no uso compartilhado do mar e o que isso tem a ver e como isso levou à formação desse conceito, que é o conceito de Amazônia Azul, né?
Por fim, vamos tratar também de alguns desafios estratégicos trazidos à reflexão dos senhores. Bom, essa imagem, ela é, na verdade, é um mosaico de imagens que é bem sugestiva das formas de interação do homem com o mar, né? Então, ela, por si só, encerra a ideia de poder marítimo, né, que são os recursos que um Estado tem para usar a seu favor, né, para ação política ou para o desenvolvimento, os recursos oferecidos pelo mar. Então, a questão que se segue a isso é justamente uma reflexão sobre o quão cientes desse potencial nós estamos como sociedade. Uma expressão que nós costumamos usar de mentalidade marítima. O quanto de mentalidade marítima nós temos, nós brasileiros temos, né? O quão convencidos nós estamos em valorizar e usar o mar em prol do desenvolvimento nacional. Eu diria também que isso é muito função da nossa experiência histórica. O fato é que o oceano, o Atlântico e seu contínuo é um espaço que nos viabiliza como Estado soberano. Eu vou explicar por quê. Ele nos conecta ao mundo. Ele nos alimenta, nos energiza. Ele é a fonte de alimentos, fonte de energias que são vitais para o nosso desenvolvimento, para a vida aqui no país. Por ele passam, trafegam, circulam riquezas, bens, pessoas, ideias e, sobretudo, poder. Ele está intimamente relacionado com a nossa formação, com o nosso descobrimento, com as invasões que sofremos e agressões, não só no período colonial, mas recentemente, no século XX, fomos vítimas de agressões que vieram pela via do Atlântico, né? Basta lembrar a Segunda Guerra Mundial e outras crises menores improváveis, como a questão da lagosta, da pesca da lagosta com a França, em 1963. Enfim, nós somos fortemente dependentes do mar. Né? E o mar é também um espaço em que se conformam e interagem algumas forças importantes do sistema internacional. Algumas no sentido de agregar. Né? Algumas forças são agregadoras, outras nem tanto. Eu citaria como exemplo desse primeiro tipo, como forças agregadoras, a economia. Né? O Atlântico, o mar é responsável pelo comércio marítimo. E se estima da ordem de 90% das trocas internacionais, do comércio internacional, feito por via marítima. Né? É um pilar do sistema econômico internacional e fundamental para a estabilidade do sistema internacional. Um outro exemplo de força agregadora, eu chamaria as comunicações. Não só pela existência das chamadas linhas de comunicação marítimas, mas também por o mar acolher em seu leito uma impressionante infraestrutura de cabos submarinos que é responsável por quase toda a troca de informação digital transoceânica. Da ordem de 99% das informações digitais fluem por cabos submarinos. Um tipo de comunicação que leva ainda muita vantagem sobre a comunicação satelital. Refletindo sobre o potencial e os fatores que estão presentes quando nós pensamos o mar, né? Já falamos aqui como fonte de riquezas, como meio de comunicação, intercâmbio de mercadorias, de comércio e riquezas em geral, mas é um meio também de
projeção de poder. Basta olhar os países centrais, como se empenham e como alocam um esforço de construir e manter marinhas, ou seja, de construir e manter instrumentos de aplicação de força pelo mar, né? O oceano, as extensões oceânicas também são um espaço extraordinário para a ciência, que é a ciência que nos traz as informações, os conhecimentos e que aumentam a nossa capacidade de interação com o mar, né? Seja pela produção de novos conhecimentos, pela descoberta de novas riquezas, ou seja, pela compreensão dos fenômenos naturais e dos mecanismos que facilite a nossa capacidade, a nossa resiliência para resistir a esses fenômenos extremos que estamos aí presenciando, né? Podemos lembrar da elevação do nível dos oceanos e alguns fenômenos climáticos atípicos que têm surgido, enfim. Um outro aspecto que é importante destacar é que o mar também é uma fonte de, assim como ele é uma fonte de recursos, ele é uma fonte também de disputas e de ilícitos, né? Pelo mar, encontramos tensões entre estados. Basta, talvez o exemplo mais evidente e mais presente seja o mar da China, né? Onde há, no momento, diversas tensões relativas a disputas sobre jurisdição em áreas marítimas, mas também o mar é utilizado para ilícitos de diversas ordens, alguns deles que conformam o que comumente se chama de novas ameaças, ou ameaças híbridas, ou ameaças intermédias. A academia é pródiga em criar expressões representativas dessas ameaças, mas são os comumente conhecidos como pirataria, roubo armado, contrabando, tráfico de droga, de pessoas, enfim, esses tipos de ilícitos. Quando olhamos do ponto de vista estratégico, esse mapa nos ajuda a pensar, vamos dizer, estrategicamente. Observem que no Atlântico Sul, que é o nosso espaço mais próximo e de maior interesse, naturalmente, ele nos projeta pelo contínuo oceânico para as diversas regiões do mundo, particularmente no litoral norte em direção à América do Norte e Central e à Europa. No litoral do Sudeste tem acesso para as rotas que levam ao Oriente e também as rotas que contornam a América do Sul. Esses círculos demarcam choke points, como uma espécie de passagens estratégicas, né, divisores de águas importantes, que são a passagem de Drake aqui ao sul da América do Sul, e o Cabo da Boa Esperança lá no sul da África, e esses estreitos que estão marcados aí de Panamá, o Estreito de Gibraltar e Suez, né. Há também outras passagens estreitas que levam ao Mar da China, e isso nos dá a ideia de o quão importante é para todo o sistema internacional a liberdade dos mares e a segurança marítima. Não seria difícil imaginar, no caso de um colapso dessas rotas de navegação ou uma interrupção de um ponto estratégico desses, o impacto que haveria nas trocas no comércio global. Basta lembrar que o nosso comércio com a China, ou seja, com essa região lá do Oriente, do Mar da China, uma região tensionada naturalmente, ele alcança um percentual expressivo das nossas relações comerciais. Esse aqui é uma imagem que ilustra, que dá uma ideia do tráfego marítimo presente em cada rota dessa, dando uma média de 1.450 navios
por dia nessas rotas marítimas, ok? Não podemos esquecer também das nossas bacias hidrográficas, né? Porque elas interiorizam a influência atlântica. Elas permitem que os recursos do Atlântico, as linhas de navegação, enfim, se projetem para dentro das grandes massas, da massa continental, né? A bacia do Amazonas, né? E seus rios navegáveis, eles permitem o acesso de diversos tipos de recursos para essas regiões. A mesma coisa, a Bacia do Prata, Paraguai e Paraná. Elas são importantes vias e também precisam ser consideradas quando nós falamos de águas jurisdicionais e recursos aquaviários em geral. Continuando um pouco no que tange ao contexto estratégico, essa é uma imagem que foi publicada numa revista típica de relações internacionais, Foreign Affairs, com esse título Ambições do Brasil em relação do Amazon, né? O fato é que o nosso contexto estratégico, as nossas dimensões, a dimensão do nosso litoral, da ordem de 8.500 quilômetros de litoral, há algumas outras fontes que, considerando outros meios, chegam a valores parecidos, mas nós temos grandes áreas a proteger, né? É um país, é uma região que é pródiga em recursos naturais, em água, em biodiversidade, eu diria em geodiversidade, no caso dos fundos marinhos, né? em fontes de energia, alimentos, enfim. O que caracteriza a nossa região estratégica. Nós temos limites jurisdicionais bem estabelecidos, mas temos algumas pretensões de reivindicação no que tange à plataforma continental, né? Temos que lidar com uma questão que é nacional, que é o problema prioritário, acho que para toda a sociedade, que é a redução da desigualdade, o que limita as possibilidades de investimento em determinados setores, como o setor de defesa, mas isso faz parte da nossa realidade. Temos que enfrentar as chamadas ameaças híbridas, que na verdade são ameaças combinadas, né, que levam ao quadro de violência e com diversas implicações em diversos setores. E além disso, tudo, nós temos aspirações globais num mundo em que é complexo, dinâmico e em constante transformação. Isso nos chama a atenção para a questão do planejamento estratégico. Não é fácil traçar uma estratégia num contexto desse, de contínua transformação. Mas é uma necessidade se ter um pensamento estratégico que seja capaz de superar transientes negativos, como esse que nós estamos vivendo. O pensamento estratégico é um pensamento de longo prazo, necessariamente de longo prazo, e precisa ter a flexibilidade, precisa ter flexibilidade suficiente para ser capaz de vencer eventuais transientes negativos. É um mundo que cria demandas por capacidade de dissuasão e defesa. No contexto estratégico, eu queria destacar que essas nossas águas jurisdicionais, os limites delas não são demarcados, né, como pode ser na fronteira terrestre. Então, a garantia de uso e preservação desses espaços, ela se dá pela presença constante, pela ocupação, entre aspas, de navios, pela constante patrulha e presença de recursos do Estado no mar, particularmente por intermédio da Marinha. E aí estão essas ameaças, digamos assim, que estão tipificadas aí nesse slide, que nos lembra dessa demanda
por capacidade de ter presença, monitoramento e controle nas nossas áreas de interesse, né? E, pela extensão que nós estamos observando, isso requer um esforço que é nacional, né? De todas as instituições, de todas as agências, requer a capacidade de cooperação entre agências. E isso trouxe um conceito novo também, que é um conceito do momento, que é o de consciência situacional marítima. É um conceito que está associado ao nosso grau de conhecimento, de compreensão de todos os acontecimentos que estão se dando ao longo dos espaços marítimos. Isso permite à direção política do Estado um processo decisório mais bem fundamentado, né? Diante de todos esses crimes e ilegalidades praticados no mar, houve, talvez na última década e meia, uma crescente importância para a atenção aos atores não estatais que atuam nesses ilícitos. E que demanda essa capacidade de monitoramento dos fatos e acontecimentos ocorridos no mar. Bom, eu gostaria de passar agora a abordar a questão dos espaços, né, jurisdicionais. Nós já falamos que o Atlântico, as extensões oceânicas são contínuas e e são plenas de recursos, né, e também são fontes de conflito e tensão. Houve um grande avanço da comunidade internacional em normatizar e regular a atuação dos estados nessas extensões oceânicas. Então, com essa convenção, com esse regime da Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar, logrou-se uma espécie de um grande acordo com relação à organização dos espaços marítimos e diversos aspectos com relação à exploração e uso do mar, né? É dessa convenção que vem aqueles conceitos de zona econômica exclusiva, de mar territorial, de plataforma continental e todos esses que compõem a chamada área da Amazônia Azul, né? Em função dessa normatização da Convenção do Direito do Mar, nós podemos dizer que uma parcela substancial das extensões marítimas tem dono, né? Aí, vocês podem ver marcados em azul, são todas áreas que correspondem às zonas econômicas exclusivas, ou seja, são áreas que estão sob jurisdição dos estados costeiros, né? A nossa região aqui da América do Sul, particularmente do Brasil, ela é muito favorável a essa demarcação, porque ela não tem país defrontando, nós temos que disputar com outros estados. Mas é fácil entender como isso se complica nos estreitos e águas arquipelágicas, na região do Mar da China, que é fonte atualmente de grande tensão justamente por isso. Se a convenção nos assegura 200 milhas de mar territorial, né, nós podemos traçar ao longo de toda a costa brasileira sem problemas essa distância, que aparece marcada em azul. Mas isso não é possível em algumas situações, né, em estados que se defrontam a distâncias menores do que essa. E cabe lembrar também que uma das provisões dessa convenção é que as águas que não pertencem ou não estão sob a jurisdição de nenhum estado, as águas e fundos marinhos são considerados patrimônio comum da humanidade, né? Então, por exemplo, meio do Atlântico, os fundos marinhos, eventuais riquezas que possam existir aí, são considerados patrimônio comum da humanidade. Foi criada uma instituição internacional para lidar com isso, que é a Autoridade Internacional dos Fundos Marinhos. É interessante notar também que vários países já estão reservando, já estão negociando, ou já negociaram com essa autoridade,
o uso para fins de exploração de riquezas nessas águas que estão além da jurisdição dos estados, pertencem à humanidade. Então, tem áreas reservadas no Pacífico, tem áreas reservadas no Índico, e agora, pela primeira vez, felizmente, o Brasil também entra nesse clube de países que está tendo um olhar, que é um olhar de longo prazo, para as possíveis riquezas existentes na área. A área, com A maiúscula, é um conceito que vem da Convenção, que se refere aos fundos, ao leito e subsolo marinho, que não pertence a nenhum país dentro, por exemplo, da Zona Econômica Exclusiva, da Plataforma Continental. Então, o Brasil, recentemente, negociou junto à Autoridade Internacional dos Fundos Marinhos direito para explorar uma área da elevação do Rio Grande, com uma área oceânica bem distante, onde há suspeitas de que haja minerais de interesse estratégico. Os países investem com um olhar de longo prazo, um olhar que permita daqui a algumas décadas que haja uma exploração comercial desse material. E tem investido em tecnologias de mineração submarina. A gente não pode esquecer do fator demográfico que nós nos defrontamos, né? Os estudos indicam que poderemos alcançar 9 bilhões de habitantes no planeta antes de 2050. É fácil imaginar o que isso representa, né? Dos 7 bilhões que nós éramos até pouco tempo atrás, né? Mais 2 bilhões de pessoas no mundo, o que isso representa em termos de recursos para sustentar um crescimento econômico mundial que absorva tanta gente, e que alimente tanta gente, e que forneça energia para tanta gente. E muito dessa pressão, dessa demanda, vai se dar sobre os oceanos, né? O que nos leva às preocupações sobre a saúde dos oceanos. Então, a Amazônia Azul, para ficar uma apresentação mais clara, é essa aí, ela é composta das águas sobre as quais o Brasil tem jurisdição, né? A Zona Econômica Exclusiva, que é esse círculo de 200 milhas, mais uma condição especial do relevo submarino, chamado de Plataforma Continental, que é uma extensão da margem continental, em que o Brasil, segundo alguns critérios estabelecidos na Convenção, pode pleitear, ou seja, pode pleitear o direito à exploração do leito do subsolo até além da Zona Econômica Exclusiva, e isso é muito importante no nosso caso, por causa dos recursos do pré-sal, né? E esses dados aí que estão à esquerda dão a dimensão do que nós estamos falando em termos de importância dos espaços marítimos para o país como o Brasil. Talvez por isso, motivados ou para reconhecer ou para ajudar a mentalidade marítima, foi aprovada uma lei em 2015 que criou o Dia Nacional da Amazônia Azul, como dia 16 de novembro. Né? Intuito aí de ajudar a divulgação da importância do mar, a formação da mentalidade marítima, a conscientização da sociedade brasileira para tudo isso que nós estamos falando aqui. Né? E essa importância, ela não é só retórica, né? Ela está expressa, formalmente expressa, nos documentos condicionantes de alto nível. Né? A Política Nacional de Defesa, ela contém esse texto que todos podem ler aí, que destaca claramente a região do Atlântico Sul como uma região estratégica de nosso interesse. Tá? E mais, ele destaca a importância da região estratégica do Atlântico Sul e cita a Amazônia Azul. Então, a Amazônia Azul, que inclusive é uma marca registrada, uma marca nominativa registrada pela Marinha, para esse fim, né, esse fim de divulgação, a marca de serviço, ela então representa isso, o potencial, por analogia aos recursos que todos conhecemos bem da Amazônia, né? Biodiversidade, geodiversidade,
todos esses recursos que tem, e as dimensões também, dimensões geográficas da Amazônia, elas são comparáveis a essas águas jurisdicionais brasileiras, em termos também de riqueza, de biodiversidade, de geodiversidade e de potencial de exploração econômica. Claro que nós temos o dever de buscar modos sustentáveis de exploração desses recursos, né? Porque há notícias de pesca predatória, de sobrepesca, pesca irregular, há notícias diversas de problemas de poluição, degradação ambiental, há efeitos de progradação de encostas e litorais. Nós temos que ter um olhar de atenção para essa região, não só para que ela gere benefícios sustentáveis para a sociedade no presente, mas, sobretudo, que eles possam ser preservados para gerações futuras. Eu gostaria agora de mostrar sob um outro enfoque do que nós estávamos falando até agora, muito de recurso, de questão estratégica, mas uma ampla gama de atores que estão presentes no Atlântico Sul e que estão interagindo também, e eles não são muito perceptíveis ou conhecidos da sociedade de modo geral. Quando nós pensamos no Atlântico Sul, né, nós achamos, nós não lembramos que, na verdade, presentes continuamente há diversas dinâmicas políticas e de relações internacionais e de interesses comerciais que estão presentes e que estão continuados. Eu vou mostrar essa matriz de atores, e só para lembrar, né, começando à esquerda em cima, nós estamos no regime da Convenção das Nações Unidas para o Direito do Mar, e temos uma organização internacional a zelar pelas questões marítimas, que é a Organização Marítima Internacional, né? Nós também estamos inseridos no sistema interamericano, da Organização de Estados Americanos, e que ainda tem um acordo de segurança hemisférica, conhecido como TIAR, que, embora seja letra morta, ele nunca foi extinto, formalmente extinto, né? O Tratado Interamericano de Assistência Recíproca. Estamos também inseridos no contexto da União dos Países Sul-Americanos, que criou um Conselho de Defesa Sul-Americano, famoso CDS, né, para tratar, um órgão consultivo para tratar as questões que afetam, de alguma forma, a segurança. Né? Nós estamos também no contexto da Zona de Paz e Cooperação do Atlântico Sul, que é um espaço criado por iniciativa do Brasil, em meados dos anos 80, para justamente tentar estimular a formação de uma identidade ou da preservação dessa região como uma região de paz. Né? Se nós lembrarmos, alguns anos antes tinha havido o conflito das Malvinas, em 82. Né? Então, o Brasil adota esse discurso, estimula o crescimento e o fortalecimento desse fórum, que reúne os países lindeiros da América do Sul e da África nessa grande zona de paz e cooperação. Há um outro fórum também que une os países de língua portuguesa, CPLP, Comunidade de Países de Língua Portuguesa, e vários dos quais estão também no espaço atlântico, né? Uma integração pela lusofonia. E ainda esse fórum IBAS, que é o fórum que une Brasil, África do Sul e Índia. Né? Todos esses são usando a escala, a régua da história, são novos espaços, ou recentes espaços de cooperação, que têm a proposta de fortalecer as relações entre países, né, que compartilham esse nosso espaço atlântico, e ressignificar o Atlântico Sul como espaço integrador e vinculante. Né? Tem também o regime do Tratado Antártico,
né, que nós temos interesse, participamos, estamos refazendo a nossa base Antártica. E aí em vermelho, vale lembrar, nós estamos numa zona de paz, numa zona livre de armas nucleares, Nuclear Weapon Free Zone, né, a primeira que se estabeleceu. O Brasil tem uma tripla renúncia ao uso da energia nuclear para qualquer fim que não seja pacífico. Né? Nós assinamos o Tratado de Tlatelolco, que é o país, esse tratado da América do Sul, da América Latina e Caribe, né, que proíbe armas nucleares. Nós colocamos na Constituição brasileira, no artigo 21, e assinamos também o Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares. Seguindo aqui na terceira linha, à esquerda, temos uma chamada Área Marítima do Atlântico Sul, que é um acordo de cooperação e controle do tráfego marítimo, né, dos países aqui da América do Sul. Temos o regime da Convenção MARPOL, que é para prevenção de poluição, e também a Convenção de Salvaguarda da Vida Humana no Mar. Nós temos também o esforço de preservação de algumas espécies atunídeas, altamente migratórias, que estão com seus estoques de captura já perigosamente reduzidos. Né? É um motivo de tensão lidar com esse problema dos estoques de captura. Né? São espécies que migram aqui pelo Atlântico e já tiveram uma redução importante em seus estoques. Né? Cito também um outro regime, que é de proteção do patrimônio arqueológico subaquático. Né? A Unesco estima que haja da ordem de 3 milhões de sítios arqueológicos subaquáticos ao longo da história, da nossa história toda, aí, como humanidade. Esses sítios têm valor histórico. Um galeão desses que esteja naufragado no litoral brasileiro, né? Aqui no Brasil, se interessarem por esse assunto, podem ver, tem uns mapas onde estão os sítios principais naufrágios de navios portugueses, espanhóis e outros. Né? Cada sítio desse tem o potencial de revelar muito do estilo de vida de uma época, né? Há naufrágios que são milenares. Então, tudo isso está presente no Atlântico, nos espaços oceânicos, e às vezes a gente não recorda. Tem também uma ampla gama de acordos bilaterais com países africanos. Há a discussão, que também é estratégica, dos limites de atuação da OTAN. A OTAN está presente no Atlântico Sul de diversas formas. Há países que ainda têm possessões dos tempos coloniais, né? Todos conhecem aquele cinturão de ilhas britânicas, há o território ultramar francês, a Guiana, fazemos fronteira. Também na organização das áreas de responsabilidade dos grandes comandos, existe o Comando Sul e o AFRICOM, que é o Comando da África, também. Eles têm uma linha divisória de responsabilidade que passa no meio do Atlântico Sul, né? Questão que também está associada à reativação da quarta esquadra. Há uma ampla gama de atores que estão presentes e interagindo continuamente a requerer nossa atenção. Chegando já para uma fase mais conclusiva, eu gostaria de comentar alguns aspectos que nós podemos considerar, desde minha perspectiva, estratégico. Né? O primeiro deles é chamar a atenção da sociedade brasileira e conscientizá-la da importância do mar para o Brasil, né? E como nós dele dependemos e como nós precisamos atuar e estar presente em todos esses fóruns, em todas essas instâncias de decisão sobre uma região que é internacional, é uma região que é compartilhada por um grande número de países, que é a região de nosso interesse imediato. Né? Um outro desafio grande que nós temos é de conhecer esses espaços. Né? Conhecer,
de perscrutá-los, de investigá-los, de descobrir coisas. E aí o papel da ciência é fundamental, né? Papel de pesquisa, sem deixar de reconhecer o quanto nós já avançamos com os projetos desenvolvidos pela comunidade científica e também no âmbito da Comissão Interministerial de Recursos do Mar, né? O próprio LEPLAC, levantamento da plataforma continental, um esforço extraordinário de pesquisa, né? Mas esse é um trabalho continuado, né? Porque quanto mais a tecnologia nos instrumenta para interagir com o mar, mais conhecimentos vão sendo desvelados, né? Tive a chance de levar a minha turma de alunos para visitar um novo navio de pesquisa hidroceanográfico chamado Vital de Oliveira. E é, assim, entusiasmante conhecer um navio tão preparado. É um dos navios mais modernos, não mais moderno, para pesquisa científica aqui do Hemisfério Sul. Ele tem um veículo desse remotamente operado, com uma capacidade de... Ele tinha um tambor, né, com um cabo guia da ordem de 5 mil metros, 5 quilômetros de... Dá uma capacidade enorme de vasculhar, tem equipamentos ultra sofisticados de mapeamento de fundo, de sonar de varredura lateral, e isso é um esforço das instituições brasileiras de instrumentar o país nesse mistério, né? De conhecer o ambiente marinho. O ambiente marinho não é importante somente para as questões ligadas a preservação ou a natureza ou a exploração comercial, é importante também para nós conhecermos o ambiente operacional em que nós, de nossa responsabilidade, né? Como os nossos submarinos, nossos navios podem operar melhor, conhecendo as características, vamos dizer, de interesse tático dessas massas líquidas e desses espaços, né? Precisamos incrementar a segurança marítima, né? Ou seja, segurança marítima no sentido de remover ameaças e perigos que estão presentes no mar, seja por aquelas ameaças que nós comentamos anteriormente, sejam de outra natureza, como a simples segurança da navegação, enfim. A alavancagem da segurança marítima não se dá somente pela construção de uma capacidade de defesa e segurança. Essa, sim, é fundamental. Mas há também outras ações que podem contribuir, ações cooperativas com os países e de fomento de confiança com os países da região, né? Há fóruns de interlocução e de cooperação para troca de informações sobre navios mercantes, navios em trânsito, barcos pesqueiros, os países da região. O Brasil tem um papel importante nisso, de liderar esses fóruns cooperativos, de somar esforços para montar, aprimorar a consciência situacional marítima, né? E, por fim, num mundo em transição e de futuro incerto e com evidências de tensões de diversas ordens no mundo, é muito importante o país também desenvolver seus instrumentos de dissuasão e defesa. Ontem tivemos uma palestra específica do professor José Augusto falando sobre o submarino nuclear brasileiro, que é um desses esforços que o Brasil vem empreendendo no sentido de se alavancar em termos de capacidade de dissuasão e defesa. Todos esses aspectos colocam a ciência, tecnologia e inovação num papel central. Para finalizar a nossa conversa, eu gostaria de mostrar aos senhores alguns dos grandes desafios que estão colocados para o fortalecimento da segurança marítima, da nossa capacidade de defesa e dissuasão, né? São vários os projetos estratégicos do setor de defesa. Eu escolhi
alguns, escolhi três deles, para mostrar que dão a dimensão do que está colocado em termos de desafio para a sociedade brasileira, para a comunidade científica brasileira, para a base industrial de defesa brasileira. O submarino de propulsão nuclear, o PROSUB, que tem os quatro submarinos convencionais e mais o nuclear. E eu recordo, num seminário que eu participei na Índia, em Nova Delhi, sobre aquisições de defesa, um seminário que reuniu grandes compradores, grandes fornecedores de equipamentos de defesa, indústria de defesa, a comunidade acadêmica, a comunidade política envolvida em planejamento de forças e aquisições de defesa. Um dos executivos de uma importante indústria de defesa britânica, uma das cinco maiores do mundo, fez um comentário interessante. Não existe projeto de defesa mais complexo neste planeta do que o de um submarino nuclear. Então, e olha que é uma empresa dessas que trabalha com isso há décadas, né? Aquele executivo sabia o que estava dizendo. É um desafio grande que estamos enfrentando e estamos avançando. Outros também, vamos dizer, da mesma magnitude, mas também desafiadores, são os navios de superfície, né? As plataformas, navios são meios intensivos em tecnologia, em geral tecnologia de última geração, né? Mas estamos aí nos esforços de projetar e construir no Brasil esses novos navios. E, por fim, esse sistema de gerenciamento da Amazônia Azul é um sistema que se propõe a justamente nos instrumentar melhor em termos de consciência situacional marítima, ou seja, em termos de conhecer os acontecimentos e os fatores que se desenvolvem no mar ao nosso redor, para podermos acompanhar e intervir quando e como necessário. É um desafio, é um sistema de sistemas que está, então, na lista de projetos estratégicos do setor de defesa. Então, senhores, eu estou concluindo aqui a minha apresentação. Creio que abriremos agora um período de debate, de questionamentos. Estou à disposição dos senhores. Queria agradecer a atenção de todos e deixar uma reflexão, principalmente sobre a motivação dos jovens que estão aqui presentes. Estiveram aqui. Os projetos de defesa são projetos de longo prazo ou muito longo prazo, né? Eles têm uma direção geracional, né? Então, eu acho que o exemplo mais evidente é o próprio projeto do submarino nuclear, que tem uma data de referência de origem, de início, em 1979. Então são projetos de alta sofisticação. São projetos que, em países emergentes como o Brasil, podem levar, de fato, mais de uma geração. E, então, se leva uma geração ou mais para que um projeto desse se concretize, acho que é um dever irrenunciável de cada geração decidir com que meios a próxima irá contar para fazer frente às contingências que, porventura, lhe sobrevém. Né? As forças que estão disponíveis hoje no Brasil, elas começaram a ser preparadas muito tempo atrás. Então, os jovens aí que estão nos seus 20 anos, muito importante que estejam presentes, já em tenra idade, comecem a tomar conhecimento e contato com esse tipo de assunto, porque vai lhes alcançar no futuro. Ok? Obrigado pela atenção. Muito obrigado, comandante, pela
brilhante exposição. Tenho certeza que nós teremos um debate interessante. Abro, então, o momento para perguntas. Só levantar a mão. Coragem, gente. Por favor. Eu sou o representante da... Acho que não sei se tem mais algum da sociedade brasileira de química. E o comandante começou falando na importância da multidisciplinaridade nesses projetos. Extremamente complexo, aliás, eu queria parabenizá-lo, parabenizar a Marinha pela preocupação com a segurança da nossa costa, né? E nós tratamos de, na química, por exemplo, nós tratamos de poluição ambiental, segurança, evitar desmatamento da Amazônia, física também faz isso muito bem, limpa. E agora a gente, quer dizer, não é que se agregue a nós, mas a gente toma um conhecimento mais profundo da preocupação que a nossa Câmara do Brasil tem. Então, o senhor teria ideia de como é que a gente poderia melhorar e aumentar essa interação multidisciplinar no projeto, nesse projeto que o senhor acabou de apresentar? Muito obrigado, doutor Antônio. Obrigado pela sua pergunta, né? Esse chamado à interdisciplinaridade, realmente, ele se faz importante, eu diria, porque a complexidade dos projetos, assim, requer, né? Eu diria que essa complexidade vem da gênese do planejamento estratégico, aonde isso tudo começa, no pensamento estratégico nacional. Né? Perguntarem qual é o pensamento estratégico nacional, né? De vez em quando aparece essa pergunta. É difícil responder, né? Qual é o pensamento estratégico? Mas nós teremos boas pistas nos documentos condicionantes de alto nível. O pensamento estratégico, ele vamos dizer, ele simboliza a compreensão da sociedade com relação à sua inserção no mundo, o tipo de inserção que o país deve ter no mundo. Tá? Que ameaças são percebidas, que oportunidades são também importantes de serem exploradas, e tudo isso vai ganhando forma na nossa base normativa, né? Nos nossos documentos, no nosso pacto maior, que é a Constituição, né? Nos documentos que orientam o preparo da defesa, que é justamente a Política Nacional de Defesa e a Estratégia Nacional de Defesa. Lá, os senhores poderão encontrar os elementos para compor o pensamento estratégico. Lá está escrito como é o nosso entorno estratégico, o que deve ser, quais são as ameaças, quais são os eixos importantes que precisamos explorar, eixos tecnológicos, precisamos valorizar as relações com a base industrial de defesa. Não queremos mais ser meros compradores de armas, queremos ser parceiros no desenvolvimento de tecnologia. Tá? Inserimos cláusulas de transferência de tecnologia para tentar nos alavancar, né? Não temos que sair tudo do zero, mas em alguns casos temos que sair do zero, porque nem todas as tecnologias ou componentes necessários são acessíveis por meio de compra. Né? O Brasil, principalmente em algumas áreas mais sensíveis, como a área nuclear e a área espacial, são um mercado muito fechado. Né? E o poder do conhecimento se exerce pela negação, diz uma professora, Susan Strange, de Economia Política Internacional. Os que têm conhecimento exercem esse poder negando esse conhecimento aos demais. Principalmente nesses assuntos que têm o potencial de alavancar a economia ou o poder militar.
Então, é num esforço mobilizador para viabilizar esses projetos, eu acho que a sociedade como um todo precisa estar presente. E vencer barreiras tecnológicas, né, em sistemas, equipamentos e componentes requer, acho que toda a capacitação da engenharia nacional, em todos os setores, química, física. E tinha um jovem aqui de engenharia civil, né? Imaginem construir o laboratório de geração nuclear elétrico, que é o LabGene, lá em Aramá. Tem de construção civil ali sofisticada, não está no gibi, né? Então, é isso. Para dar resposta a esses desafios que estão mostrados aí, né, que são desafios que transcendem em muito a capacidade isolada das instituições, como a Marinha, né, requer programas que mobilizem as capacitações nacionais. Né. Mais alguma pergunta, por favor? Por favor. O microfone. Eu me chamo João Bernardo. Gostaria de saber do senhor duas coisas. Primeiro, em relação ao nosso submarino nuclear. Em que fase está o projeto dele? Quando é que ele vai ser colocado para navegar? Eu sou leigo, então me desculpe. E, além disso, estou vendo também essa questão da corveta classe Tamandaré. O que vem a ser isso? Que é um dos três também. O que vem a ser esse projeto Corveta Classe Tamandaré? São as duas curiosidades que eu tenho. Senhor Bernardo, obrigado pela pergunta. A questão do submarino nuclear, eu até farei uma sugestão aqui para os que ainda porventura não tenham ido visitar o estande da Marinha na Expotec. Lá tem uma apresentação, uma exposição tão completa desse assunto. Aliás, temos aqui presentes os engenheiros que estão lá dando explicações detalhadas sobre os projetos do casco, do reator, do tipo de propulsão, que vale a pena conhecer. Acho que visualmente está muito bacana de se conhecer e de aprender, né? Facilita o aprendizado. Né? O projeto do submarino nuclear, poderia falar aqui muito en passant, ele está numa fase de projeto, né, ao passo em que um outro esforço vem sendo desenvolvido para a conclusão da planta propulsora nuclear, porque toda a parte nuclear do submarino não constou do acordo feito com a França, de transferência de tecnologia. É o que nós tivemos que fazer desde o início, né? Por nós mesmos, né? O domínio do ciclo de enriquecimento do combustível, urânio, as instalações, todas necessárias a uma planta de propulsão nuclear. E isso está sendo feito lá no Centro Experimental de Aramá. Há um cronograma que o senhor pode ter ideia da complexidade, né, de fixar um cronograma dessa natureza, mas a informação que está divulgada é de 2025, como um prazo de, vamos dizer, de conclusão do primeiro submarino, vamos dizer assim. Né? Há outros estágios intermediários anteriores que precisam ser alcançados. Tá? Essas informações estão todas disponíveis lá no stand da Marinha. E com relação à corveta classe Tamandaré, eu diria o seguinte: nós, nos anos 80, a Marinha desenvolveu uma classe de navios, uma corveta, né? E teve um aprendizado importante, né? Ela foi capaz de construir aqui no Brasil quatro corvetas e posteriormente uma quinta, uma corveta classe Barroso, e que se mostrou, vamos dizer, um projeto muito interessante, com resultados
operacionais muito positivos. E aí a administração naval decidiu recentemente por dar continuidade a esse projeto, em função de todo esse nosso contexto que estamos vivendo, e há hoje um esforço no sentido de viabilizá-lo como alternativa e de produção, vamos dizer, aproveitamento das capacitações nacionais, né, estão à frente, um navio de escolta, né, que vai fortalecer a nossa capacidade de escolta no mar e de também substituir navios que estão ficando. A obsolescência material é um problema que nos atinge, né? Nós precisamos produzir e substituir meios que estão em operação já há muitos anos. Então, essa é uma, vamos dizer, uma resposta em termos de projeto a esse desafio, e onde estão presentes diversos elementos conjunturais e outros de capacitação, nesse sentido. Okay. Posso lhe sugerir também, logo após, nós temos aqui um grande especialista em submarinos nucleares, que fez a palestra ontem sobre o professor José Augusto, ele pode lhe também dar informações adicionais no plano teórico conceitual. Okay. Muito obrigado. Deixa eu aproveitar o momento, fazer algumas perguntas e esclarecimentos. Comandante Moreira, como é que o senhor vê, do ponto de vista da segurança, a evolução, o efeito da evolução das mudanças climáticas que a gente está presenciando? Se a gente tiver os cenários brandos, mesmo os cenários brandos, estimados pelo IPCC, nós vamos ter um efeito no mar muito significativo com relação à mudança das características próprias da água. Como é que isso afeta o instrumental da Marinha no que se refere à segurança? Do sistema. Um outro ponto, à medida que o senhor foi falando, eu fui tomando nota aqui, até porque faz parte de algumas das minhas colocações, e eu queria ouvir sobre isso. Nós temos hoje, do ponto de vista científico, quatro grandes eldorados. O fundo do mar é um deles, o centro da Terra, o espaço sideral e a Amazônia física do ponto de vista da biodiversidade. Da Amazônia física, do ponto da biodiversidade, eu posso dizer para vocês que à medida que a gente vai estudando, mais a gente vai se certificando que a gente não sabe nada sobre isso. Tá certo? Então, eu queria que o senhor comentasse um pouco sobre se o tamanho do esforço que a sociedade brasileira tem feito para conhecer este eldorado, que é o fundo do mar, que se refere ao espaço territorial, mar territorial brasileiro, se tem sido suficiente, de que forma a gente precisa ampliar, se tem que ampliar, como é que a gente pode avançar nesse aspecto. Eu fui coordenador do Programa de Ciências Biológicas 1 da CAPES por muitos anos. E eu me lembro muito bem do problema sério que a gente enfrentava naquele momento com os programas de pós-graduação de oceanografia biológica. De cada 7 estudantes que terminavam o mestrado, apenas 1 procurava os cursos de doutorado daquela mesma instituição. Os outros ou não iam fazer doutorado ou iam para outras instituições, inclusive fora do Brasil. Então, de certa forma, a gente entendeu naquele momento que era preciso resolver um problema de base desses programas de pós-graduação no Brasil. Eu vi que o senhor mostrou agora uma lista bem mais completa daquela época que eu estava na coordenação. Isso me deixou bastante feliz. Estou vendo que a
coisa daquela época avançou. Mas eu queria que o senhor comentasse um pouco sobre se o nosso esforço de capacitação nessa área é suficiente. Né? Nós estamos formando 19 mil doutores por ano. Mas será que estamos formando nas áreas corretas? Precisamos repensar essas áreas? Será que esse cenário econômico que a gente está vivendo nesse momento não representa um turning point para a gente repensar o sistema brasileiro de ciência e tecnologia? Eu acho que a gente gostaria de ouvir um pouco isso. Um outro ponto, quando o senhor mencionou a questão da poluição, eu tenho tratado disso muito no meu laboratório e em cooperação com alguns países, Reino Unido, Canadá, Austrália. Há um problema que é muito grave e eu não tenho a dimensão dele no Brasil, no mar territorial brasileiro, que é a questão dos plásticos e microplásticos. Isso representa um problema extremamente sério para a fauna marinha de uma maneira geral. Como é que está isso? O senhor tem alguma informação sobre isso? Como é que anda essa questão do ponto de vista da fauna marinha? E, por fim, eu queria comentar dois aspectos que eu julgo extremamente importantes. Quem sabe, vou deixar aqui uma provocação, quem sabe a gente não constrói um navio também de pesquisa para a Amazônia Física. A Amazônia Física não tem nenhum navio de pesquisa trafegando por aquelas áreas. Quando fui diretor do INPA, fiz um acordo com a Marinha para reformar um navio chamado Amanaí, que é um navio de pesquisa já de alguma idade, mas que a gente podia utilizar isso em conjunto com a Marinha para estudar a Amazônia brasileira. Eu lembro que, por falta desse navio, nós tivemos várias expedições com navios de porte importante na Amazônia. Lembrei aqui de 4 dessas expedições que até hoje me preocupam com relação aos dados que foram coletados por elas, que a gente ficou meio marginalizado com esses dados. 2 expedições do Alpha Helix, um navio americano pertencente ao Instituto Oceanográfico de La Jolla, em San Diego, na Califórnia. Uma dessas expedições foi em 1968 e a outra delas foi em 1976. Até hoje, vários trabalhos são publicados a partir dessas coletas. Uma outra expedição que o relatório, até hoje, para nós é um enigma, foi da expedição russa, que aconteceu, acho que uns 20 anos atrás, mais ou menos, que a gente ficou sem conhecer bem quais foram os resultados científicos das coletas dessa expedição. E depois as expedições mais recentes, feitas pelo Jacques Cousteau, que serviu, na realidade, o navio do Jacques Cousteau serviu de base para cientistas estrangeiros virem para a Amazônia e coletar material na Amazônia. Eu acho que a gente precisa, de alguma forma, se equipar para poder fazer frente a essa questão. Eu entendo que a única forma de proteger a Amazônia brasileira, a Amazônia Física e também a Amazônia Azul, é a gente conhecer, chegar primeiro e conhecer o que a gente tem nestas áreas, neste território brasileiro. E, por fim, eu gostaria de lembrar que participei do comunicado que foi feito no Ministério da Ciência e Tecnologia. Havia lá representantes da Marinha, e acho que é bom lembrar deste evento. O Brasil recentemente lançou um satélite novo de comunicação que vai permitir, na realidade, que a gente tenha uma integração mais forte do trabalho que é desenvolvido não só pela Marinha, mas pelos vários setores da sociedade brasileira com relação à proteção das águas, tanto marinhas como de água doce, do nosso país. Gostaria de ouvir, então, com relação a essas questões e, evidentemente, depois a gente pode ter mais espaço para novas perguntas. Obrigado, doutor Alberto. Realmente são perguntas bem amplas e desafiadoras, né? Mas que tocam em pontos
centrais desse debate, debate da ciência no Brasil. É, a questão climática, né, das alterações climáticas, que eu mencionei muito en passant, ela acho que afeta todos os setores. Né? Eu talvez não tenha mencionado aqui, eu cheguei, quando eu estava ajustando essa apresentação para o tempo, eu suprimi uma parte que estava voltada a um tipo de operação, é um tipo de emprego das marinhas no presente, e normalmente tem a sigla HADR, que é justamente para assistência humanitária e disaster relief. E essa questão climática, ela está apontando, do ponto de vista do planejamento estratégico, para um fortalecimento nessa capacitação por parte dos órgãos de Estado, de uma forma geral. Né? Eu diria que, por mais que haja alertas como esses que vêm do IPCC, e, enfim, já casos sendo observados pelo mundo, né? Nós ainda estamos numa fase embrionária em termos de uma atenção maior para essa questão e um reflexo já em ações preventivas ou ações proativas nessa. O fato é que os instrumentos, o poder naval tem uma característica interessante, ele é flexível, né? Então quem pode mais pode menos. Os instrumentos das Forças Armadas em geral e, quando necessários, da Marinha, eles já são utilizados em situações de emergência nacional, né? Transporte aéreo, helicóptero, navios, transporte de bens e coisas assim, alimentos, etc. Né? Mas, para a escala que o senhor aponta, que é uma elevação do nível de oceanos com impacto severo em litorais, nós não temos, pelo menos até onde eu estou informado, uma política nacional que encaminhe e oriente o esforço nessa área. Né? Mas isso pode ser uma limitação minha. Mas o que eu sim sei é que esse é um tema que entrou no debate estratégico, não só pela questão climática, mas por outras formas de desastres naturais. Tem um caso interessante do Chile, que tem aqueles problemas de vulcões, e assistindo a uma apresentação de um oficial chileno, um evento sobre esse tipo de operação, HADR, houve uma transformação enorme das Forças Armadas chilenas em função do problema de fazer frente a essas erupções, que são uma verdadeira catástrofe, né, ambiental. Então, é isso. Eu vejo que nós estamos numa fase inicial de estudo e debate desse tema e que ainda terá que evoluir. Né? Evoluir informado pela ciência, né? De modo a reflexão dessa questão, ela precisa ser informada e continuamente informada pela ciência, pelos resultados das pesquisas científicas. Daí a importância dessa interlocução, né, da comunidade científica com os órgãos de Estado que precisam tomar as providências em termos de políticas públicas ou de outra forma. Com relação ao segundo ponto que o senhor abordou, que os fundos marinhos, né, o seu tamanho do esforço nacional em conhecer o mar. Bom, ambos comentamos a importância de conhecer o mar. Né? Acho que o primeiro item de desafio estratégico era justamente conhecer melhor o mar. Só que a escala do que nós estamos falando, né, a dimensão da Amazônia Azul, ela é desafiadora, muito desafiadora. Né? Nós demos um salto, acho que considerável, com a aquisição desse navio de pesquisa hidroceanográfica. É um navio realmente muito preparado e que vai colocar à disposição da comunidade científica um determinado número de dias de mar por ano, se não me falha a memória, são 80 dias de mar,
e uma quantidade de laboratórios, vamos aqui estimar, 10 laboratórios diferentes, para fazer diferentes coisas, uma capacidade também é importante de levar pesquisadores, doutores, cientistas, pesquisadores e suas equipes, né? Então, isso é uma espécie de resposta, ainda talvez uma escala insuficiente, mas não é só a Marinha, muitas instituições trabalham nessa. Acho que a Petrobras tem um trabalho muito importante no levantamento dos fundos marinhos, de nosso interesse. E acho que todo investimento em ciência nessa área é pouco. Que está determinando e limitando a ciência não é a consciência da importância, mas são outros fatores conjunturais que bem conhecemos, né? O senhor mencionou também a questão dos plásticos, da poluição, né? Poluição ambiental. Posso lhe dizer a experiência de trabalhar em navios e como os navios sofrem com plástico. E não precisa nem ser microplástico, é plástico mesmo. Apareceu uma boneca ou uma garrafa PET na aspiração de uma bomba importante ou de um sistema de refrigeração importante, de um sistema importante de propulsão, dentro da Baía de Guanabara, né? Então, só isso, imagina o impacto que isso não causa na vida marinha. Temos aí imagens de diversos animais presos e afetados nesses plásticos. Né? Eu acho que também isso é uma questão de política pública e de mobilização da sociedade para esse problema. Né? Que tal se eu lembrar a despoluição da Baía de Guanabara, que é um projeto que já se estende aí por anos, mas é um problema que está também linkado a outras questões sociais, que é de difícil, problemas de difícil solução. Há um esforço enorme para a despoluição da Baía de Guanabara, isso numa escala, vamos dizer, pequena, né, em relação ao que o senhor está falando, que é em tudo, né, que precisa de mais, talvez, uma geração. Para dar mais uma questão que tem dimensão geracional. Né? As gerações até hoje não conseguiram dar uma resposta efetiva a isso. Lidar com o lixo, produção de lixo. Né? Todos produziam. Então, também questão de educação, políticas públicas voltadas a esse fim. Que o problema é grave, acho que ninguém discordaria disso. Com relação a construir um navio de pesquisa da Amazônia, talvez por eu não ser da área lá, considero importantíssimo, pelas próprias razões que o senhor falou. O esforço de atuação coordenada da Marinha com outros ministérios, aproveitando ações transversais, de fomento, já tornaram possível a construção ou a operação de navios de assistência hospitalar, por exemplo. E até navios hidrográficos, pequenos navios, apropriados para aquela região. Eu acho que, pelo mesmo princípio, uma ação concertada, infelizmente temos aqui a presença do almirante Paulo Roberto, da DGDNTM, né? Uma ação concertada da comunidade científica com o setor de ciência e tecnologia da Marinha, talvez pudesse encaminhar um tema dessa natureza, pelo menos tratá-lo. Né? Essas missões internacionais de pesquisa, o senhor nos colocou de um modo que é até preocupante, né? Um acesso aos resultados, porque essas coisas são controladas por nós mesmo, né? Esses acessos, essas autorizações. Né? Enfim. Fica então aqui a sugestão de uma conversa específica sobre isso. Um outro ponto que o senhor nos comenta, acho que foi uma felicidade,
o que está tendo sucesso, o lançamento da SGDC, uma demanda, satélite geoestacionário de defesa e comunicações, uma demanda já há tempos, né? Aliás, o Programa Espacial Brasileiro é um programa estratégico da maior importância, em que talvez não tenhamos conseguido priorizá-lo e valorizá-lo na medida da grandeza que ele representa para o país, né? Eu acho que nós estamos pagando dívidas com o Programa Espacial Brasileiro. Não chegou a haver uma mobilização da sociedade depois daquele acidente, né, que foi, teve impacto severo nesse programa, né? Eu talvez não tenha havido a mobilização necessária para alavancá-lo de vez, mas é um programa fundamental, assim como o programa nuclear. Então, é isso. Eu acho que é um avanço que vai abrir uma série de perspectivas de cooperação e de acesso a informações para toda a comunidade científica e para o setor militar em particular. Boa tarde, eu sou o Almirante Paulo Roberto, assessor-chefe de Ciência e Tecnologia da Diretoria de Desenvolvimento Nuclear e Tecnológico da Marinha. O professor Adalberto Val fez algumas colocações bastante estimulantes, né, e provocativas. Eu queria também agregar um pouquinho o que o comandante William Moreira falou. Vou começar pelo final, professor, da parte da Amazônia. Eu já comandei por duas vezes na região amazônica e realmente a importância é extremamente relevante de nós termos um navio de pesquisa nacional lá, né? No seu questionamento, o senhor falou sobre, o senhor deu vários exemplos de bastante tempo de navios de pesquisa estrangeiro, americano, russo e o último, francês, do almirante Jacques Cousteau, pesquisando na Amazônia. Só para lhe informar, há 10 anos, né, realmente, nesses exemplos anteriores, nós estávamos realmente perdidos em relação aos dados que eles obtinham lá, e nem todos eram de conhecimento do país ou da própria Marinha. Há pelo menos 10 anos, desde 2007, a Marinha tem agora um controle maior, e o Ministério das Relações Exteriores nosso também, sobre qualquer navio de pesquisa estrangeiro que queira fazer pesquisa nas nossas águas jurisdicionais, incluindo aí a bacia amazônica, né? Então, eles têm que pedir permissão, eles têm que dizer que tipo de pesquisa tem que fazer. Isso é analisado pela Marinha, pelo Estado-Maior da Armada, vai para o Ministério da Defesa, o Ministério de Relações Exteriores, e depois o Brasil autoriza ou não essa pesquisa. E um dos requisitos que esses navios de pesquisa agora, ao fazer pesquisa em qualquer lugar do nosso território, né, no mar ou nos rios, ele tem que levar observadores nacionais. Então, embarcam pesquisadores nossos, civis e militares, dentro do navio, para verificar a efetividade das pesquisas que eles estão fazendo e para a gente ter também um maior acompanhamento. Infelizmente, isso tem sido feito com mais efetividade de 10 anos para cá. Os exemplos que o senhor deu, bastante pertinentes, tudo, a gente ficou realmente sem saber, como o senhor bem disse, sobre isso. A sua ideia do navio de pesquisa para a Amazônia, eu acho sensacional, né? E acho que a gente pode começar. Nós já estamos na Marinha no terceiro navio de pesquisa que a gente desenvolve com a ajuda de outros parceiros, né? Esse último, Vital de Oliveira, tem a presença da Petrobras, da Vale do Rio Doce e do Ministério de Ciência e Telecomunicações, né? Ciência, Tecnologia e Comunicações, MCT, e a própria Marinha, que guarnece o navio. Acho que a gente podia realmente pensar nisso com outros parceiros, né? Para dividir os custos disso. Em momentos de crise, nós temos que nos unir para mitigar as adversidades. Eu acho que a ideia é ótima. A gente pode depois conversar para a gente começar a dar uma partida em relação a isso. Outras coisas que o senhor falou, que eu também gostaria de fazer, agregar alguma coisa, sobre o estudo do mar, né? O comandante William Moreira já teceu vários exemplos relevantes sobre o estudo do mar, e eu vou focar no submarino de propulsão nuclear, que é o maior programa que a Marinha tem. Esse submarino, pela complexidade, né, o comandante até William Moreira falou que é o projeto mais complexo que existe na área de defesa no mundo hoje, e é sem dúvida alguma isso, ele é tão caro que para ele se deslocar, a gente tem que conhecer completamente as características do mar. A Marinha tem 10 institutos científicos tecnológicos, 2 deles são voltados para o estudo do mar.
no Instituto de Estudo Almirante Paulo Moreira, o IAPM, em Raul do Cabo, que está no nosso estande da Marinha aqui na SPPC, e o Centro de Hidrografia da Marinha. Esses dois estudos estudam as características do mar e todas essas evoluções e mudanças que estão ocorrendo agora para exatamente a gente melhor aplicar o nosso submarino de propulsão nuclear. E a parte da capacitação que o senhor tocou também é uma preocupação nossa também, né? Nós criamos recentemente a Estratégia de Ciência e Tecnologia da Marinha, derivada de todos aqueles documentos condicionantes que o comandante William Moreira abordou no início da sua apresentação, né, consonante com a Estratégia de Ciência e Tecnologia do MCTI, que está em vigor agora, com o Planejamento Estratégico da Marinha, onde a gente está alinhando que todos os projetos de interesse da Marinha, a gente possa capacitar o nosso pessoal naquilo ali. E a gente está usando muito, né, a gente usa o conceito da tríplice hélice na Marinha, empresa, governo e academia, com as nossas universidades, a gente está procurando também otimizar os esforços de aplicação para a gente desenvolver os nossos projetos. Então, a gente usa muito também a academia, com gente da academia fazendo estágios nos nossos institutos e nossos oficiais e nossos pesquisadores também estudando nas nossas diversas universidades. Nós temos 5 escritórios em diversas universidades do Brasil com gente da Marinha lá. E só para terminar, acho que o senhor Bernardo, né, que falou sobre a corveta classe Tamandaré, como o comandante William Moreira falou, é uma corveta de projeto nacional, derivada de estudos, uma evolução de outros projetos de navios de guerra nacional que a Marinha, que o país desenvolve, né? A grande diferença entre um navio de guerra e um navio mercante, um navio não militar, são exatamente os sensores e os armamentos que eles utilizam. Isso que diferencia um navio de guerra de um navio civil. O resto é a mesma coisa, o casco tem que flutuar e tem que andar. E essa parte é a parte mais sensível do navio de guerra. Sensores, radar, sonar, essas coisas, o armamento. Isso quem tem o poder, quem tem a tecnologia, os países que desenvolvem esses tipos de sensor e armamento, eles não passam para os outros países sem um certo cerceamento tecnológico. Então, nessa corveta classe Tamandaré, a grande maioria dos sensores e armamentos estão sendo desenvolvidos no Brasil com tecnologia nacional, investigadores da Marinha e do meio universitário. Ele está fazendo isso. Eu queria agregar isso para o seu questionamento. Muito obrigado, professor. Obrigado. Bom, em complemento a alguns aspectos pontuais, é o seguinte, as mudanças climáticas, de modo geral, têm afetado, no geral do mundo, em termos de poder naval e marítimo, no momento, basicamente, em dois aspectos. A redução das geleiras está facilitando a passagem por sob o Canadá ou por sob a Rússia, se é a passagem noroeste, é a passagem nordeste, e que estão propiciando um encurtamento de linhas de comunicações, um barateamento das linhas de comunicações. Então, isso não é um problema. Nesse caso específico, é até um benefício. Então, isso aí é um aspecto. Quanto ao Eldorado do fundo do mar especificamente, isso, desde algum tempo atrás, desde meados do século XX, de 1950 para cá, o fundo do mar, além de fornecer petróleo, além de ser passivo de extração de petróleo, como nós aqui temos bastante, né? Foi passivo também de utilização para mineração. Assim, nós temos, a Marinha do Brasil, a partir do fim dos anos 80, entrou junto com a Petrobras num programa muito grande, durou 10 anos, chamado LEPLAC, Levantamento da Plataforma Continental, que permitiu fazer o levantamento e pleitear com base na Convenção Nacional de 82, foi na Convenção dos Direitos do Mar de 82 da ONU, né, pleitear a extensão da nossa plataforma continental além das 200 milhas. Nós conseguimos isso em 80%, né, estamos estudando o resto, já conseguimos mais um pouquinho depois dos 80% iniciais, permitindo aumentar a plataforma continental até 350 milhas em alguns pontos. Né. Inclusive, isso é muito útil, como o comandante falou ali, porque o pré-sal pode se estender até essa região. Entendeu? Então, isso é um aspecto interessante. No momento, entendeu? A mineração, não isso, a coleta de minérios no fundo do mar, que não são energia, que não são petróleo, entendeu? Isso que começou e é objeto de um órgão especializado da ONU, a ISBA, entendeu? International Seabed Authority, entendeu? Ele que começou com a coleta de nódulos polimetálicos
no Pacífico, no Índico, entendeu? No momento, sabendo, nós tendo feito prospecções, nós e vários países, entendeu? Que havia também a possibilidade de crostas cobaltíferas e outros minerais na região do Atlântico, estamos entrando agora na elevação do Rio Grande, uma região além, entendeu? Além da Amazônia Azul, além das 350 milhas que naquela região do sul do Brasil, do sul do Rio Grande do Sul, a plataforma continental vai até 350 milhas, entendeu? Aquele, ali vai, entendeu? E isso aí está... A ISPA concluiu a legislação dela em fim de 2013, nós fizemos um pleito, conseguimos e estamos já com uma concessão para fazer exploração de crostas cobaltíferas ali, entendeu? No momento, a parceira para isso é a CPRM, não é ou ainda não é a Petrobras, entendeu? E essa é a situação. Além disso, existe também a Marinha, em termos de exploração do fundo marinho, a chamada PROÁREA, é um projeto de levantamento da área. Área é o que se chamou área em termos da Convenção da Jamaica, Convenção do Direito do Mar, é a parte do mar que fica além das áreas jurisdicionais, além da Amazônia Sul nossa, das jurisdições dos outros lados, a área que não é de ninguém, que é considerada como área comum da humanidade. Entendeu? E ali nós temos um projeto para explorar, não só... Nós temos o pró-cordilheira, dentro do pró-área, nós temos a pró-cordilheira, que se destina a explorar, na medida do possível, as vantagens em termos de minério da cordilheira mesoatlântica, aquela espinha dorsal que passa no meio do Atlântico, no fundo, entendeu? E também o projeto do arquipélago de São Pedro e São Paulo, lá em cima. Lá, inclusive, tem aspectos também de recursos vivos, de pesca. Doutor Alberto, eu queria acrescentar uma questão que acho que está relacionada de alguma forma a todas essas, né? O modo que o Estado interfere na sociedade para resolver questões e ordenar esforços são as políticas públicas. Existe uma política pública chamada Política Marítima Nacional, que data de 1994 e carece de atualização, né? Então, essas coisas que nós estamos falando aqui poderiam perfeitamente estar cobertas ou incluídas ou orientadas numa política pública desse porte. Imagine a importância da política marítima nacional para o Brasil depois do que nós falamos aqui, né? Então, precisa haver esse esforço de atualização dessa política, que ainda é 1994, está muito desatualizada, a estrutura do Estado já se alterou completamente, as prioridades precisam ser reestudadas, discutidas, né? Esse debate tem que ser parlamentarizado, né? E a participação da comunidade científica é vital, eu diria. Ok? Até porque essa questão das mudanças climáticas é uma questão crucial. Ainda que alguns governos tenham dito, olha, não vai acontecer nada, eu acho que a gente não tem evidências nesse sentido. As evidências que a gente tem, e eu trabalho nessa área, é que elas estão aí e estão tendo efeitos significativos. Na Amazônia, por exemplo, eu acho que os trabalhos mais recentes de vários meteorologistas brasileiros mostram um processo avançado em algumas áreas da região com processos de salinização, com processos de efeitos mais significativos sobre a diversidade biológica, né? Então, acho que a gente tem que começar a pensar essas coisas, né? Há um livro... que eu li recentemente, até por uma sugestão que apareceu num jornal. O nome do livro é O Campo dos Santos. Foi escrito por Jean Raspail em 1978. Esse livro substituiu tanto a candidata à presidência da França, Marine Le Pen, quanto o presidente dos Estados Unidos, o atual presidente dos Estados Unidos, com relação às suas políticas, ou pelo menos às suas declarações com relação
à migração, aos imigrantes de uma maneira geral no mundo. E lendo esse livro, que trata de uma frota de 100 navios carregando uma população de 1 milhão de pessoas do Ganges para o sul da França. E a ideia era pegar todos os navios velhos e encalhar esses navios nas praias francesas lá do sul da França. E aí as pessoas, evidentemente, não entravam. E aí começa uma discussão se as marinhas dos diferentes países pelo qual essa frota ia passando, se deveria enfrentá-los e forçá-los a retornar ao Ganges, se atiraria, enfim, tratando aquilo como uma coisa de guerra, eles acabam chegando na França, por questões de solidariedade mundial. Isso não está longe de acontecer diante das mudanças climáticas. Muitos países, muitas ilhas, se a gente tiver os cenários intermediários e drásticos, como estão previstos dentro dos programas do IPCC, nós vamos ter parte desses territórios inundados. É muito provável que essas pessoas vão ter que procurar outros lugares também. Então, isso tudo que a gente está discutindo hoje sobre migrantes, que acontece principalmente na Europa, ocupando parte da Itália e coisas desse tipo, vai ser fichinha diante dessas perspectivas todas. E acho que a gente tem que estar preparado para entender esse processo, como lidar com esses processos no futuro próximo. Nós estamos falando em 2050, nós estamos falando em 2070, 2100. Então, acho que essa é uma questão que a gente precisa incluir em termos de segurança, não só do equipamento naval per se, mas em termos da segurança das diferentes sociedades espalhadas pelo mundo todo, tá certo? E eu acho que o que o senhor coloca sobre a política marítima nacional, eu acho que está aí. Eu acho que a SDPC pode ajudar, tá certo, a chamar atenção para esse tipo de coisa e trazer isso à tona para uma nova discussão. Aliás, eu já disse agora há pouco, numa outra reunião, que a gente está no momento de um cenário político-econômico que permite, ou que induz até a gente a repensar as coisas. Nós precisamos repensar as coisas, nós estamos num turning point. Será que o sistema de educação que a gente tem hoje no país é o sistema adequado para o nosso país? Ou nós precisamos repensar? Nós precisamos colocar a ciência no colo da sociedade brasileira. Por que Harvard, eu disse isso agora há pouco, por que Harvard é importante? Porque produzem trabalhos científicos? Sim, porque produzem trabalhos científicos, mas nós também podemos produzir. Porque tem laboratórios fantásticos? Nós também podemos ter laboratórios fantásticos. Mas não é nada disso que faz Harvard importante. O que faz Harvard importante é exatamente a imersão dela na sociedade. Ela é importante para a sociedade. E, portanto, a sociedade abraça Harvard. Ex-estudantes de lá contribuem com a universidade. No Brasil, nós isolamos as universidades. Nós construímos campo e colocamos muro em volta das instituições, das universidades, dos institutos de pesquisa. E quando a gente precisa do apoio da sociedade, evidentemente, aquilo é uma caixa preta que a gente não sabe o que está acontecendo lá dentro. Certo? Então, nós precisamos colocar a ciência no colo da sociedade. Precisamos fazer que a sociedade goste da ciência de uma maneira ampla, geral e restrita, porque senão a gente vai continuar na dependência disso. Há um ano atrás, mais ou menos, nós tivemos um rearranjo da estrutura administrativa do país. Nós tivemos a extinção de dois ministérios. De um lado, o Ministério da Cultura, e do outro lado, o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Por conta da movimentação da sociedade brasileira, na semana seguinte, o Ministério da Cultura foi recriado. E até hoje nós não conseguimos recriar o Ministério da Ciência e Tecnologia. Portanto, o que nós precisamos fazer é socializar a informação. Precisamos colocar a ciência no colo da sociedade. Acho que o trabalho que a Marinha faz é um trabalho de vital importância, não só para o conhecimento das águas do Brasil, mas para o avanço da ciência, não só brasileira, mas da ciência mundial.
apesar de entender que a ciência hoje é uma atividade social com fins sociais e, portanto, ela precisa estar interagindo com a sociedade, a gente tem que fazer ciência no contexto dos limites do conhecimento científico. Porque senão a gente fica fazendo ciência caudal. E isso não nos interessa. Portanto, acho que as colocações que o senhor faz dentro desse contexto são extremamente relevantes. Eu confesso que tive uma tarde muito produtiva, fiquei extremamente feliz de estar aqui junto com os senhores esta tarde. Sim? É a última pergunta, por favor. Temos uma última pergunta. Por favor. Primeiramente, boa tarde a todos. Isso que o senhor fala agora, né, dialoga diretamente com o que eu tenho tentado, com o que eu tenho visto de onde eu venho, né, que eu sou graduada em Ciências do Estado e atualmente estou no programa de pós-graduação em Educação. E eu concordo quando o senhor diz disso, né, de repensar qual educação que nós queremos, né, repensar a ciência brasileira para que ela se torne cada vez mais potente. E aí, a minha questão aqui, ela vai junto da ideia de... Vocês me permitam ler para que o meu raciocínio fique mais inteligível, dê para entender, né, inteligível. Vai junto da interação multidisciplinar como uma potencializadora da ciência. Considerando a sua apresentação, senhor William, sobre a Marinha, né, que o senhor cita aspectos das desigualdades e também da conscientização social, eu gostaria de saber se vocês têm alguma ação multidisciplinar entre a Marinha e programas de pós-graduação que atuam junto com povos e comunidades tradicionais, em especial de matriz africana, visando a promoção da conscientização em favor da defesa do Atlântico Sul. Eu digo isso porque o meu percurso acadêmico tem me levado aos estudos sobre a diáspora africana. E o Atlântico Sul é considerado, né, pelos descendentes de africanos que nós temos aqui no Brasil, em especial as religiões de matriz africana, como berço do comércio, né, do comércio dos africanos escravizados. Então, ele tem um reconhecimento por parte de povos que têm essa ligação de identidade, uma ligação cultural com África, nos dias atuais, tem um status de patrimônio, tem um status de um patrimônio tanto histórico quanto um patrimônio arqueológico. Isso permeia muito as religiões e também a cultura desses povos. É o que esses nossos estudos no campo da educação, que eu atuo diretamente com a educação escolar quilombola, mas tenho colegas que trabalham em outras instâncias, né, que consideram a cultura. E também consideram o Atlântico Sul de uma forma muito especial. Imagino que se aproxima bastante da forma em que a Unesco pensa, né, como patrimônio arqueológico, e acredito que a Marinha brasileira também não pensa de forma diferente, né? Acredito que, como o senhor mesmo disse, da importância do Atlântico como esse patrimônio, né? E a sua explicação, para mim, que sou totalmente leiga, né, nos estudos sobre o mar, mas estou em outra ponta, né, e para mim ela foi muito importante, porque a partir disso eu consegui identificar uma chave de aproximação entre os dois campos do conhecimento. E aí daí a minha questão, porque vendo a sua explicação, né, toda a contextualização que o senhor traz, eu acredito que existe um diálogo muito forte, muito potente, para pensarmos a defesa e pensarmos a preservação do Atlântico Sul, considerando também esses outros grupos, né, de formação da identidade nacional. E aí a questão é essa. Gostei muito e dialoga bastante, né, essa ideia de preservação, de defesa, dialoga com o que nós temos visto no nosso campo aqui, que é no campo da educação, o trabalho com esses povos de descendência africana. Obrigada. Muito obrigado. Comandante Moreira, depois de responder a colocação da participante, faça suas considerações finais. Ok. Desculpe, eu não vi o nome da senhora. Suelen. Ah, ok, obrigado. Suelen, obrigado pela pergunta. Pergunta muito interessante e instigante. O nosso programa, nosso campo dos estudos marítimos, ele é, de certa forma, pioneiro no Brasil, né? Ele se conforma como um campo multidisciplinar que recebe, que tem interesse em receber contribuições de outros domínios cognitivos, desde que
voltados em momentos ao que pode explicar as relações e interações do homem com o mar. Né? E, nesse sentido, o avanço das nossas pesquisas, nas nossas dissertações de mestrado, é um programa aberto a civis. Nós temos nos enriquecido bastante de diversas contribuições, que até então era, podemos dizer, impensáveis. Né? Nós temos jovens que trazem suas experiências, seus conhecimentos, seus interesses, e quando se adequam ao objeto da nossa área de concentração, eles podem prosseguir suas pesquisas e, enfim, produzir conhecimentos novos nessa área de estudos marítimos. E isso vai nos informando. A senhora traz agora uma questão que, vamos dizer, tem uma dimensão cultural importante, que é percepções diferenciadas sobre o Atlântico. Né? Eu tenho esse campo dos estudos marítimos que nós estamos desenvolvendo, ele tem também um ponto em comum com o que foi dito aqui, de importância de nós chegarmos primeiro, de nós conhecermos primeiro o nosso entorno estratégico. E a dimensão cultural desse entorno importa. É claro que importa. Né? Porque eu tive acesso e já fui até parecerista, eu vejo um esforço enorme de países de fora tentando mapear o Atlântico. Há projetos importantes na União Europeia e esforços com alocação substantiva de recursos que estão tentando mapear as identidades que estão presentes no Atlântico Sul, seja na Ribeira Africana, seja no nosso contorno aqui, Atlântico, justamente como ponto de partida para orientação de políticas e iniciativas. Né? Então, se a senhora está me dizendo que tem uma comunidade que enxerga o Atlântico de uma determinada forma, que nós não conhecemos, é claro que nós vamos ter um interesse acadêmico em conhecer essas perspectivas diferenciadas. Né? Eu me coloco à sua disposição para tratar desse assunto em sua dimensão acadêmica, dentro do foco de objeto de nosso programa, que é justamente relações de homem com o mar. Né? E, portanto, eu agradeço o seu comentário, essa informação. Eu deixei aqui no programa o meu contato, né, esse último slide, e terei satisfação em conversar com a senhora sobre isso. Tá? Como considerações finais, tendo aqui a nossa coordenadora, eu gostaria de deixar para os senhores e jovens aqui presentes como mensagem. O Atlântico, o mar que nos circunda, é o nosso espaço viabilizador. Nós precisamos conhecê-lo, compreendê-lo, em todas as dinâmicas que estão presentes e que normalmente não são visíveis ao olho nu. Requer um olhar mais qualificado, um olhar que demanda um conhecimento, um estudo, um aprofundamento em uma ampla gama temática, parte da qual eu pude comentar hoje em passando com todos os senhores. Então, ao agradecer essa oportunidade extraordinária de trazer para o âmbito da SBPC, né, um motivo de grande honra para mim estar aqui, essa temática do Atlântico Sul, dos impactos tecnológicos, e da importância da proteção da Amazônia Azul, eu agradeço a atenção de todos e me coloco à disposição, junto com com o meu programa. Lá nós temos uma equipe de professores bastante qualificada, nós temos uma linha de pesquisa em política e estratégia marítima, nós trabalhamos com a regulação do uso do mar,
e temos uma área de cenarização, construção de cenários interpretativos, tendências e possibilidades, enfim, para orientar os planejamentos, e uma linha de, mais focada em ciência, tecnologia, inovação e poder, né? Somos da Escola de Guerra Naval, que é a escola de pós-graduação da Marinha do Brasil. Então, me despeço aqui dos senhores, agradecendo a atenção, e em particular da SBPC. Muito obrigado. Muito obrigado. Em nome da SBPC, eu gostaria de externar ao senhor os nossos agradecimentos. Sua apresentação foi muito importante e nos trouxe informações relevantes. Confesso que fiquei extremamente feliz em poder estar aqui esta tarde coordenando esse trabalho. Em nome da SBPC também, agradeço a presença de todos vocês e dou essa sessão por encerrada. Muito obrigado.